Estamos descendo aqui. Vamos para a mata do Riachão, Cacimbre dentro. Vai matar tudo verde. E é mais a bicicleta, hein? Passar aqui pelo colégio Seu Martins. Vamos descendo aqui. Pedalada de bicicleta até outro sítio ali, saindo da cidade para outro sítio. Que bonito para chover. Vamos voltando para a estrada, né?